my spine. They are squeezing me far too tight. Looking up and praying at the sky. A safe is soon to be a raffle prize. Olá, aqui é Thiago Leifert e hoje estamos no país de Gales. O estádio é o Liberty Stadium, o estádio da liberdade. Isco! Linda ponte do goleiro, parecia que ele não ia chegar. Tira a defesa. Nagatomo. Bravo. É falta. O pessoal pegando pesado nos primeiros minutos. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. E essa cobrança curta, hein? Silva. Nagatomo. Perderam a posse de bola. Costa. Estrada. Foi bem na dividida e ficou com ela. Estamos no comecinho e já tem falta, ó. Abriu bem o jogo. Foi falta, mas ele levou vantagem. O árbitro fez muito bem em deixar o jogo seguir. Calma, pessoal. Segura a onda aí que o jogo tá no começo ainda. Bater direto dali é complicado, Thiago. Talvez seja melhor levantar essa bola na área. Cruzou pro meio do tumulto. Saiu a bola e vai ser lateral. Chegou só na bola, sem falta. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. O time vai avançando em direção ao ataque. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Estrada. Isco. Costa. Leu bem o adversário e fez o corte. Deu certo a pressão alta para recuperar a bola. Bravo. Olha o que ele está aprontando por ali. Buscou a segunda trave. O cruzamento não deu em nada. Vai pintar ataque perigoso. E o outro time já está com a posse de bola. Isco. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa.
A arbitragem aplicou bem a lei da vantagem agora, hein? Foi bem. Não tem que ficar parando o jogo toda hora, não. Nagatomo. Bravo. Navarro. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Navarro. Opa, teu time é o outro, viu? A bola se perde em lateral. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Eles fazem a bola correr. Tava tudo indo bem, o toque de bola fluindo, mas o adversário foi lá e roubou a bola. Se empolgaram, hein? Entrada limpa. E o percentual de acerto dele nos passes hoje tá alto, hein? Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Cortado ali o passe no meio do caminho. O contragolpe tá armado. Tomou a bola sem falta. Costa. Partiu pra cima. Vamos com ele. Ah, perderam a bola. Garay. Costa. A lateral tá aberta, hein? Dá pra explorar. Já tem companheiro chegando para ajudar. Vai fazer! O goleiro se estica todo e defende. Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. Navarro. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Opa, eles já perderam a bola. Estrada. Fim da primeira etapa, nada de gols por aqui. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Pegou no jogador e saiu. Lateral. É, tem que ter calma no lateral. Desperdiçou a cobrança, deu de graça. Tentou abrir o jogo. Bobeou e perdeu a bola na lateral. Deve sair o chuveirinho. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Corte feito, a bola é deles. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Matou a jogada, mas a bola saiu pela lateral. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe.
Isco. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Arriscou o cruzamento para trás. Cruzamento não deu em nada. A defesa afasta. Jogo pela lateral. E eles vão girando a bola com organização. Tira de lá a zaga. 15 minutos jogados. Faltam 30. Ficou na Nagatomo. E é gol! 1 a 0 por aqui. O time abre o placar. Importante abrir o placar e jogar em vantagem. Thiago, é um passo grande para ganhar o jogo. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. E aquele favoritismo claro ficou só no papel, Caio. Dentro de campo não apareceu. O time mais forte não conseguiu impor seu jogo, Thiago. A verdade é essa. Não está rendendo tudo o que pode. Nagatomo. Bravo. Perderam a bola. Falta marcada. E é muito perigosa. Ótima chance de empatar o jogo, Thiagão. Dali deve vir cobrança direta. Bateu de longe. Defendeu o goleiro. Foi bem no lance. E mostrou elasticidade para chegar nessa bola. Não era uma defesa fácil. Tocou de cabeça. Bateu direto. Olha o gol de empate pintando. E tá lá o gol de empate. Gol! Ele não vacilou e mandou para dentro. Acho que o time vai crescer no jogo e vai tentar a virada. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Carai. Nagatomo. Cruza logo. Defesa cortou do jeito que deu. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Grande roubada de bola para a alegria da torcida. Tem que manter pressão para desempatar nesses minutos finais. Troca de passes consciente, a bola vai rodando. Ele foi bem na roubada. Costa. Estrada. Bom passe, o lance leva perigo. Tira a zaga e afasta o perigo de lá. Desarme na bola, sem falta. E a posse de bola acaba mudando de dono. Tique-taca pra cá. Que linda enfiada de bola. Vai entrar! Bem demais! Vai fazer! Olha o gol! Gol, gol, gol! Ufa, que alívio pro time! Só faltava esse gol não sair no finalzinho. Sobrando em campo, Caio. Muito mais volume de jogo, muito mais atitude. Agora sim, o placar reflete melhor o que a gente está vendo em campo.
Isco. Tira a defesa. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar esse momento. Momento crucial do jogo, Thiagão. É hora de segurar a vantagem para comemorar a vitória. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. É, tem que ter calma no lateral. Desperdiçou a cobrança, deu de graça. Garay. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Pode ser a última chance para empatar o jogo. Dá para cruzar. Bom passe, mas a zaga foi melhor ainda. Cortou para dentro. E acabou. Fim de partida por aqui. A zebra, hein? Chegou, olhou.